Fala, Calassar, beleza? Aqui é o Cal para fazer a resenha dos Tronos, para analisar os pontos positivos e negativos do episódio 4 da temporada 7 do Spoils of War, os Espólios de Guerra. E antes de começar, eu preciso falar que eu fiquei muito empolgado. Para quem acompanhou a live, viu que eu comecei de uma forma maluca, eu não conseguia me conter, eu achei que foi muito bem feito realmente. E eu não conseguia nem dormir direito quando passou o episódio. Mas depois de analisar com calma durante os dias, eu gostei muito do episódio. Mas ele não acho que ele é o melhor de Game of Thrones já feito. Eu vi muita gente falando que achou o melhor. Eu acho que ele tá entre os top 5, top 10, mas não é o melhor. Porque, na minha modesta opinião, eu acho que o melhor episódio, pra mim, esse é pessoalmente, tá? É pro gosto pessoal, é o episódio 9 da temporada 1. Que é a morte do Ned Stark. Esse para mim realmente é o melhor episódio para mim, porque foi o que me fez gostar de Game of Thrones. Só que dentro do contexto de Game of Thrones, eu acho que talvez Batalha dos Bastardos seja o melhor episódio já feito. Pelo tamanho da produção, pelo tamanho que demora na tela toda a luta, a batalha. Já nesse da quarta temporada, a gente tem 10 minutos e ele é muito legal. Eu entendo que ele empolgou muito porque ele é muito bonito visualmente. É muito bonito ver aquele bando de Dothraki vindo na direção do exército do Jaime e do Bronn. É lindo ver o Drogon sobrevoando sobre eles e depois é um Dracarys mais forte que o outro. Então é visualmente impactante e isso deixa a gente mais empolgado. Mas eu não acho que ele é o melhor. Mas, de novo, acho que ele tá entre os top 5 e top 10. Ainda vou fazer um vídeo falando sobre quais são os meus top 5 episódios de Game of Thrones. Mas depois de falar disso, então vamos para os pontos positivos. Ponto positivo, bem, preciso comentar o começo do episódio. Eu achei pontos positivos que eu gostei. Eu gostei muito da cena do Jon com a Dany, o lance da caverna, deles mostrando o que os filhos da floresta já estiveram por ali. Eu achei interessante tudo aquilo que fizeram. Achei interessante eles mostrarem aqueles símbolos nas paredes. E até que eu já falei desse símbolo numa análise do trailer, né? Que esse símbolo já tinha aparecido na temporada 1 e depois voltou a aparecer na temporada 6. Tem alguma ligação esse símbolo? Provavelmente quer dizer alguma coisa que a gente ainda não sabe o que é, que tem relação direta, claro, com os White Walkers. Mas eu gostei da forma que o Jon tentou convencer a Dany. E um negócio que aconteceu muito legal, e dentro desse contexto me deu a ideia de fazer outros dois vídeos, então fiquem ligados que eu vou fazer um vídeo falando sobre esse símbolo dos White Walkers e também sobre se o Jon vai ajoelhar ou não vai ajoelhar para a Dany. Porque quando ela pede, falando, não, eu vou te ajudar a lutar, não sei o quê, basta que você se ajoelhe. E ela fala uma frase muito interessante que algumas pessoas comentaram, que é: você vai deixar o seu orgulho deixar falar mais alto? E lá na temporada 3 a gente tem que lembrar que o Mance Rider, ou Mance Raider, fala pro Jon Snow falando que você viveu tempo demais conosco, devido a isso você nunca mais vai se ajoelhar. Então isso é uma coisa muito marcante, que eu espero que a produção não esqueça que teve isso, porque eu pessoalmente não acho que o Jon vai ajoelhar. Eu acho que tem uma solução que vai rolar por aí, que eu acho que todo mundo imagina, mas eu vou dar mais embasamento no vídeo que eu vou falar falando sobre isso. Então, aquilo dos dois ali, né? E aí, ajoelha, não ajoelha, mas gostei do contexto dos Filhos da Floresta. Gostei também da forma que a Dany se portou depois de ficar sabendo do que deu ruim, né? Vamos falar assim, lá em Porto Real. E também dentro disso, o pessoal falando que a Dany tá ficando louca, não sei o quê. Eu não vejo que a Dany tá ficando louca, pelo contrário, ela tá sendo condizente com tudo que ela fez até hoje. Ela é uma pessoa mais esquentada, aliás, ela é do fogo, né? A família Targaryen é assim, eles são esquentados, então a gente não pode esquecer desse detalhe. Mas que ela queria atacar, não sei o quê. E o Jon dá um conselho muito bom, que é o conselho que todo mundo ali tava esperando, ficou na mão dele. Tipo, e aí, ataca ou não ataca? O conselho que ele fala é que se você quer ser diferente, todo mundo que já governou, não usa a arma que você tem, que você poderia destruir todo mundo para isso. E aí então ela toma a decisão de atacar o quê? Os militares, atacar o exército do Jaime. Não fica claro se foi ela que tomou essa decisão, se foi o Jon que falou isso para ela. Eu imagino que foi ela que pensou nisso, ela queria atacar. Como tava todo mundo falando para ela não ir para Porto Real, eu imagino que ela pensou: tá bem, então o que eu posso atacar e como eu posso atacar? Vou atacar o exército dos Lannisters e vou demonstrar o meu poder. Tanto que ela resolve demonstrar o poder indo com apenas um dragão. É outra pergunta que fizeram muito nas redes sociais: por que ela só foi com o Drogon? Ao meu ver, foi por isso, porque ela queria provar para todo mundo que ela tem um poderio para bater na galera. Ela não precisa nem dos três dragões, ela foi com apenas o exército do Dothraki e um dragão e conseguiu
bater no exército Lannister. Então eu acho que foi uma prova de, primeiro, mostrar poderio, e ao mesmo tempo demonstrar pro Tyrion, pro Jon, pras pessoas, que ela ouve eles e ela não quer tocar o terror contra as pessoas, né? Se ela tem que fazer alguma coisa, ela vai contra um exército que tá preparado pra isso. Então eu já fiz um link, né, da conversa da Dany com o Jon, com todo mundo, já indo atacar, e depois eu volto pra falar dessa cena específica. A cena da Arya e da Brienne também, achei demais a montagem. Eu fiquei impressionado como a Arya tá brigando. Primeiro momento eu fiquei pensando, caramba, mas ela tá brigando tanto assim? Porque eu fiquei relembrando das outras temporadas, se ela estava realmente tão dessa forma. Mas faz sentido sim dela estar assim, afinal ela treinou com o Círio, depois ela treinou lá com o Jaqen, com a Wave, enfim. Eu acho que ficou bem legal isso. Também rolou o lance, quem venceu a briga, a Arya venceu mais vezes, não sei o que, né? Então eu costumo falar, ninguém venceu a briga, se é que me entendem. Mas ao mesmo tempo, não era uma briga de verdade e tudo muda numa briga de verdade. Então a gente não sabe realmente quem iria vencer. A gente tem que lembrar que a Brienne é uma ótima espadachim. Nessa cena também rolou um negocinho de que todo mundo tá começando a falar aí desde ontem que tem a Lady Sunninghard lá no fundo. Não, não é a Lady Sunninghard, era só uma coadjuvante que passou. Coincidentemente passou duas vezes, porque provavelmente a cena foi gravada várias vezes, ela tinha que passar lá várias vezes, e na hora de montar eles pegaram a cena de um corte, a cena de outro corte, e a mulher passou lá duas vezes. Não vai ter Lady Sunninghard. Eu vou até aproveitar esse vídeo pra... Galera, tira da cabeça Lady Sunninghard. Não vai ter Lady Sunninghard. Mas não tem Lady Sunninghard, até porque o Beric Dondarrion tá vivo. Pra ela existir, teria que ele não existir mais. Ele teria que passar o dom pra ela. Ou eles terem que criar um outro sacerdote pra dar o dom pra ela. E eles não vão colocar mais um sacerdote nesse ponto da história. Já tem muito personagem. Eles não vão ficar colocando mais personagem. Agora é hora de matar personagem. Mais do que Game of Thrones chamar. Também tem o lance da adaga... Que o Bran, né, todo o encontro dos Stark ali eu gostei bastante, mas o lance do Bran falando que ele não é mais o Bran, que ele morreu na caverna, na verdade a Mira fala isso pra ele, isso eu achei bem poderoso, bem legal, e eu acho que cada vez mais a gente tá entendendo o que tá acontecendo com o Bran. A reunião eu achei muito bonita, o abraço duplo da Arya com a Sansa, né, primeiro elas se vêm, se abraçam, falam sobre o Ned, gostei do que falou sobre o Ned, foi bonito o que falaram, e depois a Arya vai dar um novo abraço na Sansa, depois eles se encontram ali, falam sobre que o Mindinho deu a adaga pro Bran, o Bran solta pro Mindinho que ele sabe, que ele se lembra que lá na terceira temporada ele tava falando, acho que pro Varys, que o caos é uma escada, não sei o que, né, e ele fala... A mesma coisa pro Mindinho. O Mindinho já fica com... Caramba, como é que esse moleque sabe disso? Então, eu acho que as coisas vão começar a ficar mais perigosas pro lado do Mindinho. Ele não se tocou ainda do que é o Bran, porque acredito que ninguém falou isso pra ele. Eu acredito que a Sansa não falou pra ele, porque se a Sansa falou pra ele que o Bran tem visões, pelo amor de Deus, né, Sansa? Aí tá na hora de você morrer mesmo. E pra finalizar os pontos positivos, a batalha do fim... como eu já falei, visualmente ela é linda, não preciso nem ficar falando que o Dracarys foi foda. E o que mais me impressionou nessa batalha foi o Bronn, porque no começo do episódio o Bronn fala sobre ser pago ou não ser pago com o Jaime, né? Tem o lance do ouro, o ouro vai pra Porto Real, o ouro chega em Porto Real. Mas no final a gente vê o Bronn sendo decisivo na batalha. É muito interessante o que eles fizeram, a abordagem que eles deram. Eu pessoalmente gosto muito do Bronn e gosto muito do Jaime, mesmo o Jaime da série sendo bem diferente do livro, eu gosto bastante dele. E na hora da briga, eu tenho que confessar que eu gosto da Dany, mas eu gosto mais da Dany por conta que ela tem dragões do que por ela em si, por conta da personalidade dela. Não que eu desgoste dela, mas eu gosto mais dela porque ela tem os dragões do que por outra coisa. Mas, apesar de achar que é ela que tem que sentar no trono, né? Eu torço pelo Jon Snow, mas eu acho que é a Dany que tem que sentar no trono. Mas, quando tem esse embate do dragão, do Drogon, contra o Bronn, cara, meu coração ficou na mão. Porque eu não quero que o Drogon morra de forma alguma, eu adoro o Drogon. Mas também o Bronn é o Bronn, cara. Seria muito foda aquele cara conseguir uma coisa. Então eu acho que a resolução que eles deram, que foi o Bronn conseguindo atingir o Drogon de alguma forma, mostra o como esse cara é foda, sabe? E o Bronn, e o Drogon, lógico, ficando vivo. E aquela cena final do Jaime correndo desesperadamente na direção dele. O Tyrion falando, não faz isso, idiota, foge. Então todo aquele contexto ficou muito bonito. Tem o probleminha no final que todo mundo tá falando ali. Ah, que o Jaime tava correndo bem na margem, e aí como é que ele cai, então ali assim, pode ser um problema sobre isso, mas eu acredito que também tem uma certa explicação. Primeiro que, com a velocidade que o Bronn vai, é o Bronn primeiro que salva ele, tá gente? Se vocês verem, é um cavalo branco da pessoa que vem em direção a ele e salva ele. Um pouquinho antes disso acontecer, o Bronn tá no chão, olha pro lado, ele olha pra um cavalo branco, aquele mesmo cavalo. Então
é ele, não é o Deacon que salva o Jaime, é o Bronn, tá? Então aí ele vem no pau atrás do Jaime e se joga e vai com o Jaime pra água. Então nesse de se jogar, ele não cai aqui, né? O cavalo está aqui, ele não cai logo aqui. Eles são lançados. Então eles devem ser lançados pelo menos uns 2 metros pra frente. O que já dá pra ter um certo nível de água pra cair. Talvez não tanto quanto mostrou na série, mas pra isso eu ainda tenho outra explicação. Primeiro, o Jaime tá com uma armadura completa de guerra. Eu não sei se todo mundo sabe, mas uma armadura completa de guerra, ela pode pesar mais de 50 quilos, tá? Então você imagina, é 50 quilos de aço em você, quando você cai numa água, você não tem como sair daquilo. Você vai afundar, tá bom? E pra, quando isso acontece, qualquer profundidade um pouquinho maior, com 1 metro, 2 metros, é possível que a pessoa se afogue, dependendo da forma que ela cai, se ela não consiga se levantar. E o Jaime começa a cair meio que desacordado. E ele, outro detalhe é que a cena é feita em câmera lenta quando ele tá afundando. Então, não quer dizer que ele tá demorando pra cacete pra cair. Não, a cena tá em câmera lenta, só isso, tá? Lógico que eles poderiam ter se atentado um pouco mais nisso, mas não achei um negócio de outro mundo. Então eu achei muito legal. Esses são os meus pontos positivos. Bom, agora vamos para os pontos negativos. Uma coisa que eu acho que está bem abaixo é a parte do núcleo da Cersei. De novo, ficou só com ela falando lá com o banqueiro do Banco de Bravos, representante, aliás, do Banco de Bravos. Para não falar que não teve algo importante, necessário, foi somente a conversa que ela cita a Companhia Dourada. Para quem não leu os livros, a Companhia Dourada ela foi fundada pelos bastardos, por um bastardo Targaryen. Né, o Blackfyre. Só que eu acho que isso não vai ser explorado na série. Teve muita gente que ficou empolgada. Ah, será que a gente vai saber agora sobre algum Blackfyre? Um Blackfyre vai surgir na história? Eu acho que não. Por que eu acho que isso não vai acontecer agora? Porque faltam só 3 episódios pra acabar a temporada 7. E depois a gente tem só mais 6 episódios na temporada 8. Então, como eu já falei antes, não dá mais tempo deles ficarem incluindo coisas demais na história. Tá na hora eles começarem a fechar as coisas, tá? Então, eu acho que a gente não precisa ter a menor esperança de que isso vai acontecer. Eu simplesmente acho que eles falaram da Companhia Dourada porque a Dany já tem alguns mercenários ao lado dela. Então, a Companhia Dourada não está com a Dany. O que acontece? Eles vão se utilizar disso pra dar mais um gás, pra dar mais um fôlego pra Cersei. Porque já que o ouro chegou em Porto Real, eles vão conseguir pagar o banco vai patrocinar ela na guerra, e dessa maneira ela vai continuar conseguindo guerrear com a Dany. Já que a Dany vai seguir o conselho do pessoal de não atacar com os dragões Porto Real de uma vez. Então eu acho que é só por isso que a Companhia Dourada foi citada. Não acredito que vai ter Blackfyre, que vai ter alguma coisa de algum personagem que a gente espere aparecer para fazer uma reviravolta. Então, uma outra coisa que eu também achei negativa na história foi o encontro do Jon com o Theon. Eu realmente estava esperando mais. Eu realmente esperei que o Jon iria dar uma surra no Theon por tudo que aconteceu. Ele fala que realmente ele não vai matar o Theon porque ele ajudou a Sansa, e que é o único motivo dele não fazer nada contra ele. Mas eu acho que ao ver o Theon, o Jon iria simplesmente só puxar ele pelo colarinho e dar uma bronquinha. Então eu achei meio forçado essa reação do Jon. Eu esperava mais, eu entenderia se fosse mais, se alguém tipo ainda entrasse no meio e não deixasse ele continuar batendo no Theon, sabe? Então isso eu achei um ponto negativo dentro desse episódio. É isso aí, esses foram os pontos positivos e os negativos que eu achei dentro do episódio. É lógico que eu não citei todos os acontecimentos, simplesmente aquilo que me chamou mais atenção, ou pro lado bom ou pro lado ruim. E você, o que achou disso tudo? Concorda com os meus comentários? Deixa o seu comentário aqui que eu vou ler tudo, posso demorar um pouquinho para responder, mas eu respondo. Não esquece que se você quiser participar do nosso grupo do Telegram, tem o endereço aqui, assim como todas as outras redes sociais, se você quiser me seguir, tá tudo aqui na descrição. Você também pode comprar livros na Amazon com descontos, livros do George Martin, inclusive. Dessa maneira, você vai ajudar o canal. Não esquece também que você pode se inscrever no meu outro canal, o youtube.com/novonerd, onde eu falo sobre a cultura nerd juntamente com outras pessoas. Como sempre, agradeço a paciência, a audiência, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, Calassar!